Livro de Jó, capítulo 2, versículo 3, diz assim o texto sagrado: Perguntou o Senhor a Satanás: Observaste o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Ele conserva a sua integridade, embora me incitasses contra ele, para consumir sem causa. Uma das ações do contexto desse grande livro, ou melhor, do livro mais antigo, nós encontramos o primeiro livro escrito na Bíblia, um contexto dentro de uma comunidade pequena. Nesta época não existiam nem grandes estruturas e nem grandes cidades, pequenos grupos. Tanto é que o texto começa dizendo que lá na terra de Uz existia um homem assim. A qualificação no hebraico é mais pela distância da terra do que pela quantidade de pessoas que tinham naquele convívio, dentro daquela estrutura. Mas, como os irmãos já conhecem bem a primeira parte, Satanás incita para que Deus toque neste homem chamado Jó. Mas eu acho tremendo quando o testemunho verdadeiro, ele é singular. Quando o testemunho que brota da verdade de Deus é um testemunho que não precisa vir com remendos e nem com estruturas, mas é um testemunho que parte da verdade daquilo que Deus está dizendo que é. E dentro do que Deus está trazendo, ele diz: viste, observaste o meu servo Jó, porque ninguém há na terra semelhante a ele. Você já imaginou? A terra não era tão populosa como é hoje, mas que testemunho de Deus sobre esse homem. Quem é que é parecido com ele? Ninguém. Ninguém? Ninguém. Quando nós estávamos pregando no culto, lá na nossa congregação, eu trouxe o contexto deste texto, dizendo que Jó, quando ele era tremendamente vasculhado em todas as suas entranhas diante de Deus, o texto traz para nós que o Jó, dentro desse contexto de batalha espiritual, dentro desse contexto de envolvimento entre Deus e Satanás, ele tipificava a pessoa de Jesus Cristo. E por que ele tipificava a pessoa de Jesus Cristo? Porque nenhum homem tem os olhos tão abertos e podem ver tanta a glória de Deus se não for uma manifestação divina. E ninguém está dizendo que Jó era Jesus, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que a atitude coerente deste homem fez com que Deus no céu olhasse para este homem e desafiasse o inferno, as coisas corriqueiras do mundo. Mas Deus ousou desafiar porque tinha um monte de gente que acreditava, ou porque tinha um homem que acreditava nele? Por causa de um homem. E esse homem não era igual a nenhum outro. Este homem era diferente de todos os outros homens, porque o próprio Deus diz, veja o versículo 2, melhor, versículo 3, porque ninguém há na terra, porque não existe ninguém na terra semelhante a ele, homem íntegro, reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Quem é que tinha essas qualidades nessa época? Só Jó. Quem que possuía esse desejo profundo de servir Deus e adorar ele? Só esse homem aqui. Mais quantos? Mais ninguém. E aí vem a resposta de Deus dentro do contexto, dizendo: a ação sobre a vida dos bens de Jó, Satanás foi e tocou. Sobre os seus servos, tocou. Sobre o seu grande rebanho, tocou. Sobre sua casa, tocou. Sobre seus filhos, tocou também. Os filhos já eram grandes, diz a palavra. Os filhos já eram grandes.
filho, enquanto você está debaixo da asa da mãe e do pai, você está usufruindo a autoridade e bênção que vem deles. Mas quando você ficou grande, pode tomar decisão, espiritualmente o diabo pode fazer miséria na tua vida. Ainda mais que você more dentro da casa do teu pai e tua mãe. Eles não têm mais nada a ver espiritualmente com você. Você é que toma as tuas atitudes. É você o responsável por isso. Mas na vida de Jó, nós vimos com toda a ação que Deus diz para este Jó o quê? Satanás, vai lá, toca na carne dele, mas você não tem autoridade para tirar a vida dele. Vai lá, toca nos bens, mexe, esculhamba a vida dele, mas você não vai tocar nesse homem. Porque alguém que é íntegro diante de Deus pode passar por dificuldades, mas respalda sobre ele uma singularidade. E por que que Deus deixa este homem passar por essa situação toda? Porque Deus não sabia que ele era reto, temente a Deus? Claro que sabia. A única coisa é que Jó não sabia que ele era o único na terra. E o problema, sabe o que, é que está conosco? É quando nós não sabemos o padrão de Deus para nós. E se você não sabe o padrão de Deus para a sua vida, o problema não é que Deus não fez para você, é que você está totalmente envolvido pelo engano de todos os outros. Porque você não sabe o valor e o que Deus tem para você. Jó sabia? Não, ele sabia que Deus era grande, ele sabia que Deus era poderoso, ele mesmo diz, eu tenho certeza que um dia eu vou ver o justo se levantar e eu verei o meu Redentor. E ele é muito maior do que tudo isso. Mas Jó, você não sabia que você é qualificado para você agir no meio deste mundo que todo mundo pensa contrário e age diferente de você? Você é o único qualificado nessa geração? Pois não há ninguém semelhante a você. Amados, quantas vezes nós ensinamos aqui o princípio bíblico para conversar um com o outro? É assim, o princípio bíblico de dinâmica de igreja é o amor, o princípio bíblico de envolvimento é a humilhação. Mas nós vivemos de que jeito? Do jeito que o mundo diz que é para viver. E aí o que, que acontece? Deus deixa Satanás mexer com os nossos brios. Não é para a gente se lascar, não. Embora você se lasque à vontade também, se quiser. Mas é para a gente entender o tanto do amor, da obra e da revelação de Deus para nós. E é pela dor, e é pelo sofrimento, é que parte verdadeiramente o único e verdadeiro compromisso com Deus. A aliança se dá com pagamento, com envolvimento. Qualquer aliança precisa haver um envolvimento de ambas as partes. Qualquer deleite que se faça no reino de Deus precisa haver envolvimento também, porque senão, se não foge da verdadeira ação de um nítido e profundo compromisso com Deus. Mateus 22, Mateus 22, a partir do versículo 15. Então, Mateus 22, 15. Então, retirando-se, os fariseus consultaram entre si como o surpreenderiam em alguma palavra. Enviaram-lhe discípulos, juntamente com os herodianos, para dizer-lhe: Mestre, sabemos que és verdadeiro e que não ensinas o caminho e que ensinas o caminho de Deus de acordo com a verdade, sem te importares com quem quer que seja, porque não olhas a aparência de quem? Dos homens. Irmãos, os fariseus estavam testando Jesus, mas o testemunho que eles dão de Jesus é muito verdadeiro. A ação do texto diz: Mestre, sabemos que és, primeiro, verdadeiro. O que que é uma pessoa verdadeira? O verdadeiro, ele não muda. A mentira muda. Nós ficamos mudando. Mas o que é verdadeiro não muda. Por isso que a Bíblia diz que não é para ocupar o nosso pensamento
só as coisas que são verdadeiras. Não é para ocupar o nosso pensamento as coisas que são transitórias, as coisas que podem ser ou não podem ser. Como que Deus se revela para nós? Como que Ele se revela para vocês? Jesus, sendo Senhor e dono de todas as coisas, vem a este mundo numa ação totalmente dependente de Deus, em todas as áreas. Irmãos, vamos pensar, Ele não tinha dinheiro nem para pagar imposto, embora tivesse o direito e não precisasse pagar. Fica a discussão lá, ó, teu mestre não pagou imposto, vai pagar o imposto, e Pedro diz, meu mestre paga sim, ele é honesto, ele é verdadeiro, ele é o cara. Aí os caras ficam lá no portão e Pedro entra por lá de dentro. Quando ele entra para dentro da casa, Jesus olha para Pedro e diz para ele, é justo os filhos de Davi, a descendência de Davi, pagar imposto? E Pedro ficou assim, o que que ele quer dizer com isso? Ué, Davi nunca precisou e nem sua descendência pagar imposto, que fosse o imposto real, o do templo. Por quê? Porque o rei Saul lá atrás disse, aquele que matar o gigante Golias não vai mais pagar imposto, nem ele e nem a sua descendência. Nem assim houve um corajoso para pagar, para matar o Golias. Jesus não tinha, mas ele dá uma olhada e diz assim, Pedro, vai lá, sobe na rocha, pega o teu anzol, lança no mar. O primeiro peixe que tu pegar, abre a boca dele. Encontrarás então um estáter. Vai até as autoridades, paga o teu imposto e o meu. Quem é que consegue entender isso? Pastor, isso é um milagre de Deus. Fiz, não, apenas um milagre de Deus. Isso é o cumprimento daquilo que é verdadeiro. A pessoa que tem uma ação verdadeira, ela não anda em conformidade com o mundo. É possível pegar um peixe e encontrar uma moeda na boca dele conforme os padrões do mundo? É? Então vamos todo mundo pescar aí e sair todo mundo com os bolsos cheios. Não é possível. E ele está falando de uma ação de Deus, dizendo que era o compromisso de um povo que tinha com Deus. Como o compromisso era com o povo e era do povo aquele imposto, ele não tendo como pagar, o compromisso era de quem para honrar aquilo? De Deus. E o que é verdadeiro se submete ao plano de Deus. E o que aconteceu no plano de Deus? Vai e pesca. Rapaz, nem trabalhar para aquilo Jesus foi. Mandou quem? Pedro, vai lá, Pedro. Pega, e ó, pelo teu trabalho, vou pagar o teu imposto. Quem lucrou nessa história? Jesus? Não, quem lucrou nessa história foi Pedro. Por que que Pedro lucra? Porque ele estava antes lá na rua dizendo, ele é justo, ele é verdadeiro. E Jesus não poderia de forma alguma colocar na boca de Pedro aquilo que ele não era. Ele botou tudo as fichas em Jesus, mas ele mesmo estava devendo. Ou não estava? Assim é o que é íntegro, o que é verdadeiro, o que tem compromisso com Deus. Estava defendendo Jesus de unha e dente, mas se falasse, e tu que segue ele deve, ele, é verdade, também estou devendo. Mas estava lá, defendendo o Senhor, eu dei de pau, é comigo mesmo. E meu Senhor é justo, é verdadeiro, ele faz. Aí ele entra, Jesus olha para ele, eu tenho que pagar, Pedro? Ele, não sei, eu acho que não. Não tem que pagar. Aí Pedro de novo pensou o quê? Os caras cobram, eu não tinha essa resposta para dar, mas eu estou devendo. Aí Jesus diz, Pedro, vai lá que tu vai conhecer o que que é Deus agindo na vida. O projeto de Deus manifesta a vontade de Deus. E não é apenas algo que para nós é um escândalo ver isso, é um milagre astronômico. Irmãos, nós não usufruímos dos peixes que têm moedas na boca. Sabe por que não usufruímos? Porque nós não tomamos no peito, não defendemos aquilo que nós cremos. Pedro estava devendo, mas ele sabia, mesmo diante dos fariseus, que o seu Senhor era alguém íntegro, justo. Ele disse, eu não sei se tem que pagar ou não, mas se tem, ele vai fazer. Como é que é a nossa atitude hoje? Não tem que pagar? Não pagou? Também não vou.
Nós já nos acomodamos com as circunstâncias do mundo e já nos envolvemos com o que o mundo tem. E não estamos nem aí para a coisa. Mas o texto traz para nós que precisamos ter um envolvimento que traga para nós verdadeiramente a ação de um mover de Deus. Jesus era bem este cara. 16. Mestre, sabemos que és verdadeiro e que ensinas o caminho de Deus de acordo com a verdade, porque existe o caminho de Deus ensinado que não está de acordo com a verdade. É ou não é? Uns dizem, tantos caminhos que levam a Deus. É, mas não é de acordo com a verdade, então não é o caminho verdadeiro. Sem te importares com quem quer que seja, porque não olhas a aparência dos homens. Só isso vai trazer para nós a ação verdadeira de um mover tributário de dívida diante de Deus. Mateus capítulo 5, versículo 37. Diz o texto assim: seja, porém, a tua palavra sim, sim, não, não. O que diz tu passar vem do... Você sabe desse texto já? Quanta concessão tem nos nossos lábios todos os dias? Tem no seu? Quanta concessão tem? Quanta concessão, sabe o que nós estamos dizendo? Nós podemos ter Deus na nossa vida, mas quando os nossos lábios não espelham a realidade de Deus, as concessões fazem que os nossos lábios ajam mentirosamente. Você está falando mais mentira do que verdade. Porque no padrão de Deus, o texto diz: seja, porém, a tua palavra, de que forma? Sim, sim, e não, não. E se passar disso? Ela tem um procedimento, é maligno. E a gente fica pensando sempre que essa palavra sim, sim, não, não é para compromisso. Vou sim, vou não. Não, querido. Essa palavra que ele está dizendo são uma palavra que verdadeiramente manifesta um caminhar diante de Deus. Por que sim e não? Porque é a única palavra que o Espírito traz para nós, com discernimento no nosso espírito, para que nossa alma possa discernir isso com clareza, a vontade de Deus para o nosso andar diário. Isso não é para aquilo que você vai falar apenas. Isso é para você estar caminhando de forma certa. É certo eu ir fazer esta situação? É certo eu ir nesse almoço? É certo eu ir nessa casa? É certo eu ir jogar bola? É certo eu ir para fazer tal coisa? É ou não é? Sim ou não? Eu não posso taxar e nem posso construir algo que não venha de uma forma a orientar de maneira clara e que possa trazer para mim a condição de executar o que eu defini. Eu posso cumprir aquilo que eu disse, ou eu posso cumprir aquilo que eu disse que eu não faria, ou eu posso cumprir aquilo que eu disse que eu faria, mas eu posso cumprir aquilo que eu disse que eu poderia fazer ou não fazer? Posso? Não posso. Por quê? Porque eu, se eu não fizer, estou isento. Se eu fizer, estou isento. E a Bíblia diz para nós que essa palavrinha de você fazer se você quer, não tem nada a ver com Deus. Diante de Deus tem que ser tudo o quê? Transparente. Tem que ser tudo de que forma? Clara. Ah não, mas eu não vou, mas se der eu vou, porque senão eu vou. Se não foi, não deu. Se foi, deu. Não, meu filho, eu vou. Ah, mas tem um monte de consequências, vou precisar fazer isso. Esse problema é teu que diz que vai, não meu. Aí eu não vou, então não vá. Mas na Bíblia ainda fala que mesmo aquele que diz que não vai, se arrepender e vir, é bem-vindo. Agora aquele que diz que vai e não faz, biblicamente ele ainda está sendo, a Bíblia chama, numa conclusão de, como é que é, deslocado, de colocado para trás, de desaprovado. Uma pessoa que não é aprovada, não é bem vista. Estou falando dentro do quesito do reino de Deus. Mas por que que Deus age dessa forma?
porque ele precisa trazer para nós a consciência de que nós precisamos trazer na nossa vida a luz que vem do Senhor. Versículo 16, mesmo capítulo 5. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam o quê? As vossas boas obras, e glorifiquem a quem? É pelo nosso caminhar que vai aparecer a luz. É porque tem um objetivo que essa luz brilhe e que vai acontecer. Ninguém bota, olha lá, o versículo 15. Ninguém acende uma candeia para colocá-la debaixo do alqueire. Ninguém acende uma lâmpada e coloca debaixo da cama. Você faz isso na sua casa? Você vai ver, a empresa quando preparou, ou o pedreiro quando fez a sua casa, os bocal eram tudo escondido, não era? Tudo debaixo da cama. Não é assim? Tudo baixinho, ninguém vê. Onde é que está o bocal? Não, está debaixo da cama. É isso? Aqui as lâmpadas nossas estão tudo erradas aqui, ó, tudo em cima. Essas lâmpadas estão tudo debaixo dos bancos. Por que debaixo do banco? Porque é o lugar certo para botar a lâmpada. O que, que ele está dizendo? Irmãos, não se faz algo que é propício para nós, que é bem feito, que é manifestado para nós algo bom, e se coloca num lugar onde não desperta nada, onde não traz luz nenhuma. O que, que adianta eu saber que é sim, sim, não, não, mas não usufruir da minha palavra e da minha conduta, de forma que os homens vejam a minha conduta e glorifiquem o Deus que está no céu? Eles não vão glorificar a Deus como glorificam aí na rua. Louvado seja Deus, muito obrigado, Senhor. Isso aí um monte de gente faz. Ou melhor, todos fazem. Agora a Bíblia diz que quando é manifestada a luz, ela é colocada de maneira que está num lugar propício e alumia a todos os que se encontram na casa. E o 16, aí ele encerra dizendo, assim, no lugar certo, da maneira certa. O que que acontece às vezes dentro da igreja? Nós somos a luz do mundo, mas onde é que está essa luz? No pinico, e de virar de boca para baixo ainda. Nós somos luz, né, pastor? Pois é, mas eu não estou vendo luz nenhuma. Como é que a luz manifesta? Veja o que o texto está dizendo. Assim como se coloca a luz num lugar propício para que ilumine os outros. A glória daqui, meus filhos, não é da luz. A glória é dos que vêm. E nós às vezes usamos a igreja. Não, eu tenho que ser uma lâmpada bem forte. Meu filho, você tem que ser uma lâmpada forte para clarear para os outros. Não é para você. A lâmpada não é a glória. Nós estamos aqui, cultuamos, lemos Bíblia, falamos de tudo, abençoamos, mas nunca vi ninguém olhando e dizendo muito obrigado porque essa lâmpada está aqui clareando. A lâmpada clarear é a obrigação dela, ainda ficamos doidos da vida quando o domingo deu uma pane lá e ainda ficou escura. Eu digo, essa porcaria não funciona mesmo? Jogar fora, trocar tudo. Porque se a luz não brilha, para que ela serve? Para eu vir com estilingue aqui, quebrar tudo e botar tudo novo. Não é assim? Aí nós somos a luz do mundo e ficamos esperando que alguém diga, que lâmpada abençoada. Meu filho, a lâmpada não serve para nada se não for para iluminar. Ou estou eu falando alguma mentira? Qual é a serventia de uma vela na sua casa? Que não seja tacar fogo na casa. Bota num lugar alto. Clareia para todos. A luz de Deus em nós tem que repercutir aonde? Em todos os que estão na casa. A luz de Deus é para os outros. A obra de Deus é para fora, não é para dentro. A grande alegria de eu estar vendo vocês e vocês me vendo, de estarmos usufruindo dessas lâmpadas, é porque elas estão funcionando. Porque se elas não estivessem funcionando, nós nem neste lugar estaríamos. É verdade ou não? O que o texto está dizendo? Assim brilhe também a vossa luz. Este é o padrão bíblico, e um padrão alto. Assim brilhe também a vossa luz diante de quem? Dos homens, para que vejam o quê? As vossas boas obras, e glorifiquem a vosso Pai que está. Possam ver Deus. E só vimos, nós só conseguimos ver Deus se as nossas obras estão
coerentes com aquilo que Deus age em nós. Senão nós estamos fora de foco. Senão nós não estamos dentro do padrão. Senão nós não estamos de acordo com aquilo que é o ideal de Deus para nós. E o ideal é uma ação tremendamente possível, trazendo para nós uma consciência íntegra, que não decepa a glória de Deus, mas que avulta, mostra essa glória. Essa palavra, ao meu ver, é uma palavra que bate profundo no meu coração, porque ainda possuímos uma luz intensa, mas conseguimos, com o nosso falar, com o nosso caminhar, turvar a luz que Deus nos deu para que pudéssemos iluminar o caminho de tantos. Ainda estamos bem limitados, mas a luz está em nós. E o versículo 14 diz: vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder a cidade edificada sobre o monte. Tem como esconder? Não tem como. Não se pode. A Bíblia diz que não se pode, é porque não se pode. Está lá, todo mundo vê. Você vem na BR-101, escuro, daqui a pouquinho começa a chegar perto da nossa cidade, clareia tudo. Dá para esconder, vamos botar uma nuvem ali, vamos botar um lençol, não tem como. Nós precisamos brilhar, porque existe em nós uma luz que brilha. As atitudes nossas de falar, as atitudes nossas de ver o grande e manifestado milagre de Deus nas nossas vidas, também nada mais é do que a glória de Deus em nós. Quem é o glorificado com tudo isso? É Ele. Quem é o bem-aventurado com tudo isso? É Ele. Quem é o que manifesta a misericórdia? É nós. Por Ele ganhamos ainda, nós lucramos ainda, porque trazemos luz para os outros. Mas quem é esses? É o conforme os fariseus falaram: sabemos que tu andas na verdade. Você está andando na verdade, você tem que ter luz. Tuas boas obras estão fazendo com que os outros glorifiquem Deus na sua vida. Então, você está agindo do padrão bíblico correto, coerente, tá? Então você está agindo certo. Não está? Vai se lascar, meu filho. Não tem jeito. Não existe outra forma, outro jeito. E nem eu vou ensinar nada que não passe pela verdade. Sabe quem é a verdade? Jesus Cristo. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai se não passar por mim. Ele é o único caminho. Nós temos escolha de uma conduta nossa, tranquila, religiosa, indiferente. Nós precisamos falar as coisas e cumprir aquilo que estamos falando. Nós precisamos ter um caráter daquele que diz: Senhor, eu não amo meu esposo como devia, eu não amo minha esposa como deve, mas uma coisa é certa, eu vou amá-lo, porque o caráter de um cristão é sim, sim, não, não. Vai mudar a condição? Pai, eu não suporto esse meu irmãozinho na igreja, isso é uma mala sem alça, mas existe um caráter de luz na minha vida. Ele é trevinha, mas eu vou meter a luz que eu tenho, que tu me deste, para que ele também enxergue o quanto ele é ruim, e nós dois possamos andar juntos. E a Bíblia nunca diz que não é para você chamar a atenção do seu irmão, ela só te corrige se você tem uma trave no olho. Tira a primeira trave do teu olho e depois você vai tirar o cisquinho que está no olho dele. Agora o cara está com um banco desse no olho e diz: meu filho, deixa eu ajudar. Não deixa não, meu filho, que ele vai botar o dedo no teu nariz, não no olho. Vai ajudar qualquer um, menos o que precisa ser feito. Condição de Deus para nós é produzir uma ação de Cristo realmente na nossa vida. Isso começa como? Trouxe algum mandamento pesado? Trouxe alguma coisa impossível de ser feita? Sim, sim, não, não. É tão difícil. Se você começar a botar, anote aí no caderninho um dia para você ver o quantas concessões nós damos. Não é uma nem duas, são centenas num dia. E depois dizer: mas o que é que acontece? Você dá muito mais concessão para o diabo do que para o Espírito Santo agir na sua vida. O que é que você espera que o seu dia seja? Seja um dia muito mais coerente com o pecado do que coerente com a vida. Mas Jesus andava de acordo com a verdade, e ele não fazia acepções de pessoas, porque ele andava, dirigia e falava conforme a verdade. E esse testemunho quem deu?
com os próprios fariseus. Esse cara é muito joia, nós não temos como pegar ele. Então vamos tentar levar os herodianos e vamos perguntar para ele o que, que nós vamos fazer lá com a moedinha. E aí vai pegar e vamos prender ele. Porque com a verdade nós já sabemos que ele sempre dá na nossa cabeça. E aí vieram com aquelas pegadinhas de tolo e Jesus dá com os dois pés no queixo deles, pronto, fechou a boca. Dá para Herodes o que é de Herodes e para Deus o que é de Deus. E vaza da minha presença que eu quero falar com gente que quer, não com boca mole que fica aí trazendo concessões para o seu andar, para a sua vida. Concessões às vezes prejudicam tanto a nossa vida. E você vai olhar para a vida do seu casamento, o que prejudicou? São as concessões. Você vai olhar para as suas amizades, o que, que tem prejudicado você? É as concessões. Se você for sim, sim, não, duvido que não tenha amigo de verdade na sua vida. E todo mundo quer ser meu amigo? Vem que tem, porque se estiver andando bem, ganha beijinho. Se estiver errado, pau come também. E da mesma forma eu, se estiver errado, pode bater, minha filha. Eu estou errado, preciso ser repreendido, por que que não? Agora, se estiver certo, vai comer pau pela venda até sangrar. Não vai ganhar nada. Às vezes eu faço uns aconselhamentos relâmpago. Chega um irmão da igreja, dia veio um pastor, estou passando um problema assim. Meu filho, o problema não é assim, é tu que está vendo isso. Não é eu, não, é tu. Não, o que, que eu devo fazer? Tu não vai fazer nada, vai se lascar, porque tu não vai obedecer o que eu estou te dizendo. Se lasque, vai se cachundar. Endureceu as canelas, vai embora, brabo. Pastor, a gente vai lá para pedir um conselho, manda a gente se lascar. Isso que é bom, isso que é conselho sábio. Conselho sábio, manda o cara já. Meu filho, tu quer ir para a balada? Não pergunte para mim, já vai direto, meu filho. Ô pastor, eu posso ir? Meu filho, não diga para mim que eu vou te impedir de ir num lugar desse. Vai! A intenção nossa é trazer um respaldo de garantia em cima daquilo que nós já sabemos que é errado fazer. Nossa concessão. Mas a minha concessão tem muito mais valor quando eu trago pessoas. Isso não é amizade. Isso não é envolvimento que vai gerar sabedoria em nós. Você pode perder 1 milhão de amigos, mas uma coisa é certa: o verdadeiro amigo nunca vai te abandonar, porque ele é verdadeiro, ele não muda, ele é autêntico e ele vai estar com você, ainda como diz o salmista: ainda que eu passe pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque a tua vara, porretaço, e o teu cajado traz para perto. O que, que faz comigo? Me consola. Consolo verdadeiro produz um quebrantamento que faz a minha vida verdadeiramente agradável a Deus. Jó aprendeu a duras penas. Jesus ensinou de maneira singela e clara. Qual é a nossa conduta?